Pois é, estou a caminho de Coimbra, estou solo, não é uma coisa habitual, não trago nenhuma câmera comigo. E vamos entregar o melhor pêssego de... Ai, mano, foda-se, esqueci-me do troféu. Outra vez, mano. Melhor pêssego de Coimbra. Desculpa, Fabiana, vou ter que te enviar o troféu por correio ou numa próxima vez que passe em Coimbra. Mas bem, não interessa, eu vou na mesma. Estou sozinho, estou aqui no meu belo coche, aqui estamos nós. Aí está com o caminhão aqui ao lado. Era só para acelerar um bocadinho, agora já vou encostar novamente, senão vocês também não ouvem um caralho, não é? A relembrar-vos para subscreverem aí o canal, que é importante, fazerem um likezinho do vídeo, essas merdas, eu nem costumo pedir assim tanto, mas que dá sempre jeito, portanto, é isso. Agora sim, vamos conhecer a Fabiana, eu vou cortar já para Coimbra. I don't even listen what they try to say. Remember when they told me I won't be strong. Now I got them feeling all kind of way. Ora, esta é ela. Com o seu namorado bombadão. É melhor ter cuidado. Estás bom, meu? Está tudo? Tiago? Olá, alô, estás boa? Beijinho. Ora, aí está. Apresento-vos a Fabiana. Olá. Não é verdade? Fabiana, tenho uma coisa triste para te dizer. Oh. Esqueci-me do troféu, meu. A sério? A sério, mas não há problema. Depois, quando passarem Coimbra, dou-te o troféu. Okay. Ou então mando-te pelo correio. Okay. De qualquer forma, mais importante do que o troféu é a conversa que nós vamos ter. Exatamente. Antes de mais, que idade é que tu tens? Eu tenho 28, estou quase a fazer 28 aninhos. Era a minha prenda antecipada. O troféu. Exatamente. Pronto, mas vais recebê-lo na mesma, não há problema nenhum. E o que é que tu fazes? Neste momento nós temos uma empresa de importação automóvel, os dois. Ok. Temos alguns investimentos. Por isso é que estás aí com esta máquina, não é? É, claro. Vão buscar lá fora, para cá. E vendem cá. Exato. Vão buscar normalmente aonde? França, Alemanha. Onde Espanha. Tiver bom negócio, exato. Não é? Muito bem. Tens cuidado com a alimentação? Não tens? Treinas? Sim. Não treinas? Já vi que treinas, logicamente. Sim, treino, tenho cuidado, é assim, eu não me restrinjo, ou seja, não deixo de comer o que me apetece, mas tenho uma alimentação saudável. Ok. E o treino? É pesadinho? É. Quantas vezes por semana? Eu treino 5. 5 vezes por semana e ao fim de semana é descanso. É para descansar, ver umas Netflix, comer umas pizzas e ver uns copos. Não gostas de pizza? Não. Eu gosto muito, mas pronto, muito bem, olha, e tive muita gente a mandar pessoal de Coimbra, mas nunca achei que fosse a pessoa certa, e olha, arranjei aqui a pessoa certa. Como é que arranjaste? Conta lá. Olha, foi alguém que mandou-te o Instagram. Ah, okay. Não me recordo quem é que foi, eu, desculpem, eu não tenho jeito nenhum para estar a filmar com a câmera na mão, mas é sempre a minha câmera que vem, mas como eu tive que vir em trabalho a Lisboa hoje, trouxe a câmera comigo e aproveitei. Exato. E faço o vídeo. Foi um rapaz qualquer que mandou o teu Insta e olha, desculpa. Okay. Namorado. Obrigada. Desculpa. não precisas, eu a minha mão direita é boa, estou habituado, a minha namorada vive fora, tenho muita técnica na mão direita, a minha namorada vive em Munique, a mão direita é fantástica, if you know what I mean. Portanto, então, Geminha, Coimbra, nasceste cá? Não, nasci nas Caldas. Nasceste nas Caldas? Terra do... dos caralhos. Exato. Será que o teu namorado também é das Caldas? Não. E o caralho? Talvez. Talvez. Mas isso é só para eles saberem, vocês não têm que saber, não sejam curiosos. São sempre a mesma merda vocês. Não sou eu, o problema não é meu, é vosso. Mas então, ok. O que é que eu te vou pedir, Fabiana? Vou-te pedir que tu me mandes... umas fotozinhas que vamos mostrar agora mesmo. 1, 2, 3 e... E vou-te pedir também que tu me envies alguns vídeos. Pode ser na horizontal, pode ser na vertical, como tu quiseres. E mandas esses vídeos, deixa-me por assim, mandas esses vídeos para depois nós mostrarmos às pessoas quais são os teus exercícios preferidos de glúteo. Combinado. Está bem? Está combinado? Combinado. Alguma coisa mais que tu queiras falar? Não há? Não, estou triste contigo. Por causa do troféu. Opa, é triste. Não seja por aí, tens aí o teu namorado, que veio aqui fazer de segurança. Reparem na posição dele. Não seja por aí, mas pá, eu depois envio, peço-me okay. Desculpa. Sem problema. É pá, é a quarta vez que me esqueço do troféu, portanto quer dizer, eu venho entregar um troféu. É esse o conceito do vídeo, mas depois não trago o troféu.
porque sou uma besta, mas olha, é o que é. Muito obrigado por teres aceito, és muito obrigada simpática. Não estás com frio? Não. Olha ela toda descascada, pá. Não estás com frio, mas também tenho um namorado grande, o gajo aquece, com certeza. Muito bem, não há nada a acrescentar então? Nada, acho que não. Não queres incentivar a malta a treinar e a ter um corpo como o teu? Treinem, faz bem ao corpo e à mente, vão se sentir bem. Muito bem. E vão arranjar namorados bombados também. Talvez um troféu, se ele não se esquecer. Exato, eu vou enviar. Vamos então agora passar para os vídeos de o melhor pêssego de Coimbra. Vamos embora. Queres bater tu com a mão? Bates lá na câmara? They know I'm a dog and a beast, man. Yeah, I keep the peace with a peace, man. I ain't got no time for a peace, man. Why would I respond to a pawn? I'm the... Hold up!